Há 3 anos, o clube fechou portas e o campo foi deixado ao abandono. Ficaram apenas as memórias do Varziella. E depois isto acabou. O futebol acabou em Varziella. Desde a morte do futebol em Varziella, em 2016, Zé Ricardo e companhia de sardoniscas verdes. A claque juvenil formada pelos tais amigos de infância. Eles são muito amigos, não é? São muito amigos. Muito amigos. E que acompanhou Varziella para todo o lado, quando o clube ainda ia a jogo no futebol popular, num torneio interfreguesias. Minha primeira memória do Varziella, que eu deveria ter meus 13, 14 anos, com um tio meu levou-me um jogo em Revinhado. Desde 2016, a cabeça dos miúdos começou a magicar um plano para reerguer o clube da terra. 752 com Varziella, não há nenhum. Quem é que descobriu essas imagens? Sabia que o meu pai tinha a mental ação com uma câmera na mão e gostava de filmar tudo. Se não digo, se agarrar menos a bola, leva menos porrada. E os miúdos deixaram-se levar pelas memórias de ouro do Varziella. Esse tal Varziella que muita gente falava, que arrastava multidões. A memória festiva. Não temos noção do que ali estava sequer. Acho que os nossos olhos brilharam. O futebol no estado mais puro. O futebol que celebrava o golo com a dança dos cabeçudos. Sempre que marcava um golo fazia a dança dos cabeçudos? Era quando jogava o Bugalhinha, que o Bugalhinha é que sabia a canção dos cabeçudos. É muito engraçado aquele indivíduo. Foi este festim de futebol bairrista que foi apresentado ao povo de Varziella num jantar de Natal em 2016 por Luís Barbosa, o Tatola, e único funcionário das produções Tatola. Tínhamos o objetivo de mostrar que estávamos empenhados a trabalhar, mas ao mesmo tempo usar uma forma de mexer com as pessoas. Depois foi tipo efeito bola de neve. O campo parecia um campo de ervas. Batatas, não quero ofender as batatas. Temos os cargos no papel, mas na prática temos todos de trabalhar. Eu posso dizer que foi dos trabalhos mais duros que eu tive na minha vida. Fui filmar. Estes gajos não são fáceis de filmar. Vamos a outra casa. Espalhar a mensagem do Varziella e envolver todos. Começando pelos mais velhos da família. Oh, Guidinha, você não sabe o que se passa. Vamos a todas as casas, não está ninguém. O que é que se vocês passa? Vocês não têm vergonha para sexta-feira santa e joga o Varziella. Larguei as plateixas e as namoradas e apoiai o clube da vossa terra, Varziella. Eu nunca lhe disse para ela vir à bola. Só lhe disse uma vez. Queres vir ver o Varziella? Ela veio. A partir daí, chega ao fim de semana e é que horas, é que dia, é que joga o Varziella. E chega a hora, está ali ela. É a missa. Ainda posso ver a primeira parte. Meu neto é meio tolo e a avó é pior. Às vezes está a minha avó e a dela, as duas ali a bater palmas e a dançar, a mexer as poucas articulações que elas têm ali e tal. E onde é que vocês querem chegar? É uma pergunta muito difícil de responder onde quero chegar. Quero chegar longe. Sonhar, a gente sonha sempre. Queremos chegar longe e tenho a certeza que se continuarmos como até agora, vamos chegar longe. O que é que para vocês é realmente importante no meio disto tudo? Acho que é não deixar morrer aquilo que nós voltámos a erguer. Se calhar aquilo que nós queremos muito é que as pessoas não deixem de ver o Varziella como viram até agora. Eu não trocava estar na primeira liga a ter 20 adeptos
estar aqui e ter 200 ou 300, é um ambiente extraordinário. É isso que nós queremos principalmente preservar.